Me toca aqui e não para. A mulher sozinha cochichou para o peão, mostrando o coração quebrado. Ela tinha perdido tudo no fogo: o pai, o rosto, o nome. Por 3 anos, se escondeu atrás de um lenço vermelho, sem ninguém ver, num lugar que falava mal dela sem conhecer. Até que ele chegou. Um estranho sem rumo, querendo só trabalho de 3 dias. Mas o jeito dele olhar viu o que ninguém via. Não uma mulher amaldiçoada, mas uma alma querendo nascer de novo. O que acontece quando 2 corações quebrados se acham num vale esquecido? Se essa história mexeu com você, deixa seu gostei. É mais que um clique, é dizer: eu também já senti essa dor. E agora me diz, como você acha que termina essa história? Comenta aí. Quero saber o que diz seu coração. O vento vinha do norte com cheiro de mato molhado e promessas que ninguém pediu. Alzira sentiu o golpe do ar contra o pano que cobria o rosto. O lenço vermelho, gasto nas pontas, amarrado forte debaixo do queixo, como quem prende um segredo que não dói mais, só pesa. 30 anos. 3 invernos sozinha naquele vale, onde a neblina grudava na terra como se fosse culpa. As terras eram do seu tio Zé, um homem calado que morreu sem dar adeus, deixando para ela 50 alqueires de silêncio e uma casa de madeira que estalava com o vento, como se lembrasse de conversas antigas. Alzira andava para o mercado da vila com a carroça vazia atrás, as rodas marcando o chão no caminho de terra. O céu estava cinza e pesado. Ela sabia o que vinha. Os olhares de lado, os cochichos fingindo preocupação, o povo abrindo caminho como se ela fosse doença. Não importava. Não esperava mais nada mesmo. Dentro do mercado, o ar tinha cheiro de tempero seco e metal enferrujado. Alzira entrou sem baixar a cabeça. O dono, um homem de bigode grosso e mãos sujas de gordura, parou de sorrir quando viu ela. Perto do balcão, 3 mulheres pararam a conversa. Pausas calculadas, olhadas rápidas, o veneno que se finge de curiosidade. Não é coisa de Deus, tô falando. 3 anos lá em cima, sozinha. O que ela esconde? Meu marido diz que ela traz azar de onde veio. Alzira botou as moedas no balcão. Apontou para farinha, sal, café. Não falou nada. Palavra era coisa que ela não gastava com quem não merecia. O dono empurrou os sacos sem olhar nos olhos dela, como se olhar pudesse sujar. Carregou os sacos ela mesma. Sempre fazia assim. Ninguém ajudava, ela não pedia. A porta fechou atrás dela com um barulho seco, e o burburinho lá dentro cresceu que nem enxame de abelha. Lá fora, debaixo do céu feio, Alzira arrumou os sacos na carroça. Suas mãos, grossas, fortes, castigadas pelo trabalho que não aceitava fraqueza, amarraram a lona com nós certos. Ela aprendeu que sobreviver não era coisa de herói, era repetição. Era levantar todo dia mesmo que ninguém perguntasse se você conseguiu. Foi aí que viu ele, um homem perto de um cavalo escuro, olhando do outro lado da praça, não com a curiosidade ruim dos outros, mas com um jeito diferente, um jeito de quem conhece. Como se ele também soubesse o que é estar de passagem em lugar que não te quer. Alzira subiu na carroça sem olhar de novo. Pegou as rédeas. O caminho para o vale abria na frente, cobra de terra entre as árvores que pareciam guardas de um reino esquecido. Não pensou mais no homem. Ainda não sabia que o destino às vezes chega montado em cavalo cansado, com mãos de trabalhador e olhos que não julgam, que só veem. A casa saía do vale como osso velho no meio do mato. Madeira escurecida pela chuva, telhado de telha vermelha, umas caídas, outras quebradas, janelas pequenas que olhavam para o mato com desconfiança. A cerca do curral estava torta, vencida por invernos que ninguém arrumou. Alzira desceu da carroça com jeito mecânico, certinho, descarregou os sacos, guardou as coisas na despensa. Cada coisa no seu lugar, a ordem como defesa contra a bagunça. Depois saiu para a horta onde os tomates cresciam vermelhos, brilhantes, sem saber da solidão em volta. Estava ajoelhada entre as plantas quando ouviu o galope. Ficou de pé devagar. A mão foi direto para o lenço, vendo se o nó estava firme. O cavalo apareceu pela estradinha, o mesmo que tinha visto na vila. O peão desceu com calma, sem pressa, como quem sabe que susto faz bicho correr. Era alto, ombros largos na camisa de trabalho, barba de dias,
Olhos cinzentos que não desviavam, mas também não invadiam. Boa tarde, disse ele, tirando o chapéu. Voz grossa, rouca de poeira de estrada. Meu nome é Bento. Vi que a cerca tá caída. O paiol também precisa de conserto. Posso trabalhar. 3, 4 dias. Não cobro muito. Alzira não respondeu. O silêncio ficou entre os dois como o rio que tem que atravessar com cuidado. Ele esperou. Não encheu o silêncio com falação, não tentou convencer. Só esperou com o chapéu na mão, dando o tempo que ela precisava para decidir. Alzira olhou a cerca quebrada, o paiol torto, as telhas que faltavam, tudo o que ela tentou arrumar sozinha e não deu conta. Depois, olhou para ele de novo, para aquele estranho que não sabia dos seus motivos, que podia ser perigo ou só um homem querendo serviço. Mas tinha uma coisa, o jeito de esperar, sem cobrar resposta. O jeito que não olhava com dó nem com nojo, só com um cansaço igual ao dela, como se ele também soubesse o que é carregar peso que ninguém vê. Balançou a cabeça uma vez. Curto. Trabalho de dia. Durmo no paiol. Trago minha comida, disse ele. Alzira negou com a cabeça. Apontou para casa, fez um gesto. Comer. Depois deu as costas e entrou, deixando a porta encostada como convite. Bento ficou no pátio com o chapéu na mão, olhando a porta aberta como se fosse um mistério, que não sabia se devia mexer. Lá dentro, Alzira encostou as mãos na mesa de madeira e fechou os olhos. O coração batia forte, não de medo, mas de uma coisa mais difícil. Fazia 3 anos que ninguém passava daquela porta. 3 anos de solidão escolhida, porque era mais segura que o desprezo do povo. Por que ela disse que sim? Não sabia. Só sabia que quando ele perguntou sem forçar, uma parte dela respondeu. Uma parte enterrada que ainda lembrava como confiar. Ou que queria aprender de novo. Os primeiros 3 dias passaram num silêncio que tinha corpo, grosso como neblina, mas não ruim. Bento trabalhava desde o amanhecer, quando a luz mal batia no topo das árvores e o vale ainda dormia no frio azulado. Alzira olhava ele pela janela da cozinha enquanto passava o café, vendo como ele media as tábuas com cuidado, como as mãos dele, grandes, grossas, jeitosas, tratavam a madeira com respeito de quem sabe o que faz. Ela deixava o café da manhã na mesa da varanda. Pão caseiro saindo do forno, ovos das galinhas do terreiro, café forte e amargo, do jeito que ela gostava porque o doce parecia mentira. Bento comia quieto, olhando as montanhas que cercavam o vale como muros de um castelo velho. Ela comia lá dentro, ouvindo o som da respiração dele, o barulho da caneca batendo no prato. Não falavam, mas se entendiam. Bento deixava as ferramentas arrumadinhas perto do paiol toda a noite. Alzira achava água fresca num pote de barro perto de onde ele trabalhava. Água do poço fundo, gelada como promessa de inverno. Ele cortava lenha sem ela pedir e empilhava perto da porta de trás, os troncos certinhos, como quem faz muro contra a bagunça. Ela deixava cobertas dobradas no paiol limpas, com cheiro de mato que crescia atrás da casa. Gestos pequenos, cuidados quietos, a língua de gente que aprendeu que palavra às vezes mente, mas o que a gente faz, não. Alzira trabalhava na horta enquanto ele arrumava a cerca. Enterrava as mãos na terra escura, sentindo o peso molhado nos dedos, o cheiro que trazia a lembrança do pai. Um homem que ensinou que a terra não julga, só recebe e devolve o que você planta. Arrancava os matos com força, às vezes com raiva, como se cada mato fosse uma lembrança que ela não queria. Bento olhava ela de lado enquanto pregava as estacas novas. Via a força que ela trabalhava, o jeito que o corpo dela se entregava para o serviço, como se o trabalho fosse a única língua que o corpo dela sabia falar sem medo. Via também como, de vez em quando, ela passava a mão no lenço vermelho, jeito sem querer, para ver se a proteção ainda estava lá. No terceiro dia, enquanto o sol caía pintando o céu de laranja e roxo, Bento achou um santinho na terra mexida perto do paiol. Era pequeno, de prata velha, com a imagem de Nossa Senhora Aparecida gravada. Limpou na manga da camisa e deixou na beira da janela da cozinha onde Alzira ia achar. Ela viu naquela noite,
Pegou o santinho nos dedos, sentindo o metal frio. Era do seu tio Zé. Conheceu pelo buraquinho na ponta, marca de quando ele derrubou na colheita do milho anos atrás. Uma lembrança de quando esse vale não era prisão, mas um lar de verdade. Alzira apertou o santinho no peito, fechou os olhos e, pela primeira vez em 3 anos, deixou o choro vir. Quieto, quente, tirando o peso. Não de tristeza, mas de uma coisa mais difícil. Gratidão porque alguém achou uma coisa perdida e devolveu sem perguntar nada, sem querer saber o porquê. No paiol, Bento deitou na palha fresca, ouvindo o vento que passava pelo vale. Não sabia por que resolveu ficar mais que o combinado. Tinha uma coisa naquele lugar, naquela mulher calada que carregava segredos como quem carrega água em pote rachado. Uma coisa que lembrava ele mesmo. Todos os lugares de onde ele fugiu. Todas as vezes que escolheu a estrada em vez de ficar, porque ficar queria dizer ser visto, e ser visto queria dizer ficar fraco. Mas aqui, de um jeito estranho, se mostrar não parecia fraqueza. Parecia verdade. A chuva chegou no 4º dia com raiva de bicho solto. As nuvens abriram no meio do dia, jogando água grossa, pesada, que batia no telhado como tambor. Alzira estava na cozinha amassando pão quando ouviu o barulho. Um estalo forte, ruim, seguido de som de madeira quebrando. Correu para a janela. O telhado do paiol abriu que nem ferida. Bento estava lá dentro, tentando cobrir as ferramentas com lona, enquanto a água entrava aos montes, virando o chão de terra em lama escura. Alzira nem pensou. Pegou a lona grande que guardava no paiol e saiu correndo na chuva. A água molhou ela na hora, o vestido colando no corpo, o lenço vermelho escorrendo que nem sangue aguado. Chegou no paiol escorregando, ofegante com a lona pesada nos braços. Bento viu ela chegar e por um segundo só olhou. Essa mulher pequena, brava, molhada até os ossos, trazendo ajuda sem ele pedir. Depois reagiu. Pegou uma ponta da lona. Ela pegou a outra. Juntos, sem falar nada, trabalharam contra a chuva. Subiram nos caibros. Esticaram a lona. Amarraram as pontas com cordas que Alzira trouxe no ombro. Trabalhavam juntos, como se tivessem feito isso 1000 vezes, sabendo o que o outro ia fazer antes mesmo de acontecer. A água continuava caindo. O vento puxava a lona como mão invisível querendo arrancar. Alzira escorregou numa madeira molhada. O pé perdeu o chão. O corpo foi indo para o vazio. E a mão de Bento segurou ela pelo pulso. Firme, seguro, segurando até ela se equilibrar de novo. Não soltou logo de cara. Os dedos dele ficaram no pulso dela, não apertando, só prendendo, e naquele toque, Alzira sentiu uma coisa que não sentia faz tempo. A certeza de que alguém ia segurar se ela caísse. Não ia salvar ela, só segurar enquanto ela achava o próprio equilíbrio. Quando terminaram, desceram das madeiras ensopados, sujos de lama, puxando o ar com dificuldade. Se olharam de verdade, pela primeira vez, sem as barreiras da educação ou do medo. O lenço de Alzira soltou com a chuva. Estava de lado, mostrando tufos de cabelo preto, curto, todo torto. Uma cicatriz fina passava pela testa esquerda, linha de prata na pele morena. Bento viu. Não desviou o olho. Não fingiu que não viu. Só olhou com a mesma calma que olhava para as montanhas ou para o céu. E Alzira, em vez do susto de sempre, da vontade de sumir, só sentiu cansaço. Um cansaço velho de carregar vergonha por coisa que ela não escolheu. Obrigado, disse ele, voz rouca do esforço. Ela balançou a cabeça. As palavras eram difíceis ainda, como coisa pesada que ela esqueceu como levanta. Você também, conseguiu falar. E soou estranho, enferrujado, mas de verdade. Andaram para casa debaixo da chuva que não parava. Alzira entrou primeiro. Deixou a porta aberta. Bento entendeu o convite, não só para o lugar, mas para uma coisa mais funda. Entrou devagar, tirando as botas sujas de barro na entrada. Lá dentro, a casa cheirava a pão e madeira velha. Era pequena, mas arrumada com o cuidado de quem vive sozinha, e aprendeu que a ordem por fora é o único jeito de controlar a bagunça por dentro. Tinha uma mesa de pinho no meio, 4 cadeiras, só 2 usadas,
as outras com poeira fina, um armário com pratos de louça azul, um fogão de lenha onde o pão esperava na forma. Alzira sumiu no quarto do fundo. Voltou com uma camisa seca, de homem, grande, com certeza do seu tio. Entregou para o Bento sem olhar direto. Se troca, vou passar um café. Ele aceitou. Se trocou de costas para ela, respeitando o lugar daquele jeito de quem sabe que confiança é coisa que se faz aos poucos. Quando ele virou, ela já estava no fogão, mexendo no fogo, com um roupão seco por cima do vestido molhado. O café ferveu no bule de Ágata. Alzira serviu 2 canecas. Sentaram na mesa, um na frente do outro, e beberam quietos enquanto lá fora a chuva batia como bicho que não consegue entrar. "Por que você veio de verdade?" perguntou Alzira de repente. A voz baixa, mas firme, como quem resolveu que o silêncio já protegeu demais. Bento rodou a caneca na mão. Mãos grandes com marcas dele também. Dedos quebrados um dia, uma queimadura velha nas costas da mão esquerda. "Porque lá na vila, vi como falavam com você. E daí? E daí que eu conheço esse olhar." Alzira estudou ele. Esperou. "Já fui o estranho em muito lugar", continuou ele. "O que chega e vai embora. O que não é de casa. Sei como dói. Mas você pode ir embora quando quiser." "Posso." "Eu não." Bento balançou a cabeça devagar. "Eu sei, por isso eu vim. Achei que talvez podia ajudar. Só isso." Alzira bebeu o café. Estava amargo, queimava, mas o calor era real. "Você não tem medo do que falam de mim?" "O que falam?" "Que sou amaldiçoada, que trago desgraça, que uso isso", tocou no lenço, "para esconder coisa ruim." Bento olhou direto nos olhos dela. "Vi o que você esconde." O ar ficou parado. "E?" "Vi uma cicatriz, vi cabelo curto. Vi uma mulher que sobreviveu a uma coisa que os outros não entendem." Alzira sentiu uma coisa quebrando por dentro, uma coisa dura que segurava tudo no lugar faz tempo. Não foi um escândalo, não foi um desmaio, foi só um racho, pequeno, mas fundo. "Teve um fogo", disse ela. As palavras saíam difíceis. "Lá para as bandas de onde eu vim, minha casa, meu pai estava dentro. Entrei para tirar ele." Bento não disse nada, só ouviu. "Tirei ele. Mas os caibros caíram. Me prenderam. Quando me tiraram, meu cabelo tinha queimado. Meu rosto, minha testa." Tocou na cicatriz. "Meu pai morreu 3 dias depois, por causa da fumaça. Sinto muito. O povo dizia que era castigo, que eu que fiz o fogo com reza brava, que meu pai morreu porque eu amaldiçoei ele." "Isso é mentira. Eu sei", disse Alzira. "Mas quando todo mundo fala, quando te olham como se você fosse veneno, você começa a acreditar, começa a se esconder." Bento esticou a mão na mesa. Não tocou na mão dela, só deixou lá aberta para ela se quisesse. "Aqui você não precisa se esconder." Alzira olhou para aquela mão, grossa, honesta. Depois olhou para ele, para aquele estranho que chegou faz só 4 dias, mas que de algum jeito viu mais verdade que o povo que conhece ela faz anos. Esticou a mão dela, devagar. Com medo ainda, mas com uma vontade maior que o medo. Os dedos se tocaram. Só um pouquinho. Mas foi o bastante. Lá fora, a chuva começou a parar. E naquela cozinha pequena, debaixo de um telhado que não gotejava mais por causa do trabalho de 2 que mal se conheciam, uma coisa nova começou a crescer. Frágil, devagar, mas viva de verdade. Os dias seguintes trouxeram um jeito de viver que parecia estranhamente normal. Bento consertava o que 3 anos de abandono quebraram. Janelas travadas, dobradiças enferrujadas, degraus soltos que estalavam com saudade de quando alguém cuidava deles. Alzira voltava para o serviço com uma diferença pequena, mas funda. Não trabalhava mais sozinha. Não trabalhavam grudados, mas viviam no mesmo lugar com um jeito que não precisava de conversa. Ele cortava lenha. Ela costurava roupa rasgada. Ele arrumava o telhado da varanda. Ela fazia pão que enchia o vale com cheiro de casa. E aos poucos, as palavras começaram a vir. Primeiro frases curtas nas refeições. "A cerca do norte precisa de um reforço.
O poço tá baixando. Depois conversas rápidas sobre coisas do dia. O tempo, as comidas, a horta. Nada de vida pessoal ainda. Nada que doesse ao tocar. Mas uma tarde, enquanto Alzira lavava roupa no rio que passava atrás das terras, Bento apareceu com um balde de madeira que ele mesmo fez para trocar um que quebrou. Sentou numa pedra perto, lixando as bordas com calma, no ritmo. Onde aprendeu a mexer com madeira? Perguntou ela sem parar de esfregar os lençóis nas pedras lisas. Meu avô. Tinha uma oficina lá para as bandas de Minas. Me criei lá depois que meus pais morreram. Alzira parou de esfregar. Olhou para ele. O que aconteceu? Febre. Os dois com 3 dias de diferença. Eu tinha 8 anos. Sinto muito, Bento deu de ombros. Jeito de quem quer fingir que não importa, mas não engana muito. Faz tempo. Meu avô era homem bom. Me ensinou tudo o que sei. Por que você não ficou lá? Morreu quando eu tinha 16. Depois não tinha motivo para ficar. Vendi a oficina. Peguei a estrada. Alzira torceu um lençol. A água caía fazendo poças escuras na pedra. E desde então só viaja? É. Nunca cansa? Bento parou de lixar. Olhou para o balde no meio como se ali tivesse uma resposta que ele não sabia falar. Canso de chegar. Nunca de ir embora. Não entendo. Chegar quer dizer conhecer gente, criar amizade. E amizade quer dizer ficar ou machucar quando vai embora. Ir embora é fácil. É o que eu sei fazer. Alzira balançou a cabeça devagar. Entendia mais do que ele pensava. Eu também sei ir embora, disse ela, mesmo ficando num lugar só. Bento olhou para ela. Entendeu. Se esconder. É outro jeito de ir embora. Ficaram mudos. O rio continuava correndo, sem ligar para as conversas da gente, levando as folhas mortas para algum lugar que não prometia nada. Por que você cortou seu cabelo? Perguntou Bento. Era pergunta perigosa, mas ele fez com cuidado, como quem toca machucado sabendo que pode doer, mas que não tocar dói mais. Alzira passou a mão no cabelo curto, todo torto. Tinha crescido um pouco em 3 anos, mas ainda estava longe do cabelão que ela teve um dia. O fogo queimou. Ficou falhado, feio, cheirando a morte. Cortei tudo. Depois eu gostei. Era diferente. Já não era a Alzira de antes. Era outra. E o lenço? No começo era para tapar as queimaduras enquanto saravam. Depois para tapar o cabelo curto porque o povo falava. Depois porque me fazia sentir segura, como se fosse uma armadura. E agora? Alzira tocou no lenço que ainda usava, mas mais frouxo, mais largado que antes. Agora, não sei direito. Uma parte quer tirar. Outra tem medo. De quê? De que sem ele eu não saiba quem eu sou. Bento largou o balde. Chegou perto do rio e ajoelhou perto dela. Não muito perto, só o bastante para ela saber que ele estava lá. Acho que você sabe direitinho quem é. O lenço não manda em você. Só te protege de gente que não merece te ver. Alzira sentiu o olho arder, mas não deixou cair. E você merece me ver? Não sei, mas queria tentar merecer. Ela olhou para ele. Olhou de verdade. Viu um homem com as marcas dele, mesmo que não fossem na pele. Viu alguém que entendia o que era estar quebrado, e mesmo assim levantar todo dia. Devagar, com a mão tremendo um pouco, Alzira desfez o nó do lenço. Deixou cair no colo. O vento mexeu no seu cabelo curto. O sol da tarde bateu na cicatriz na testa, linha de prata que não parecia mais vergonha, mas marca de guerra. Bento não disse nada. Só balançou a cabeça, jeito de aceitar, sem teatro, e voltou para o seu balde de madeira. E Alzira, pela primeira vez em anos, sentiu o vento direto no rosto sem nenhum pano no meio. Se sentiu exposta, mas também, de um jeito que não esperava, livre. No 5º dia, o cavalo do Bento começou a mancar. Alzira viu da janela da cozinha o jeito que o bicho poupava a pata da frente, o trote torto quando Bento levava para o bebedouro. Saiu sem o lenço. Essa era a diferença agora. Pequena, mas gigante. Bento estava olhando a pata quando ela chegou. Ajoelhou do lado dele sem falar nada. Ele abriu espaço.
Ela tocou a perna do cavalo com os dedos leves, apertando de leve até achar onde doía. Tem uma pedra cravada, disse ela. A voz ainda grossa, de pouco uso, mas mais firme. Consegue tirar? Alzira disse que sim. Foi no paiol e voltou com uma caixinha de madeira. Dentro tinha ferramentas pequenas, pinça, faca pequena, agulha e uns potinhos com remédio de mato que cheiravam a alecrim e arnica. Trabalhou com paciência de doutor. Tirou a pedrinha, limpou o machucado, passou o remédio, enfaixou com tiras de pano limpo. Onde aprendeu? Perguntou Bento. Meu pai. Tinha cavalos. Me ensinou a cuidar deles como se fossem da família. Ele era sabido. Alzira deu um sorriso. Pequeno, quase não dava para ver, mas de verdade. Era tudo o que eu tinha. E sua mãe? Morreu quando eu nasci. Meu pai nunca casou de novo. Dizia que um amor grande basta para uma vida inteira. Bento alisou o pescoço do cavalo dele. Ele devia gostar muito de você. Gostava. Talvez até demais. Quando morreu, o povo usou isso contra mim. Disseram que o amor dele por mim não era certo, que por isso nenhum homem me queria, que por isso veio o castigo. O povo inventa ruindade quando não entende o amor. Alzira olhou para ele espantada. É, exatamente isso. Ficaram ali, ajoelhados perto do cavalo, num silêncio que não era mais ruim. Era de pensar. Como o silêncio de dois que acharam que não precisam encher cada momento com fala, porque o próprio silêncio diz as coisas. Você vai ficar? Perguntou Alzira de repente. A pergunta saiu antes dela segurar. Bento não respondeu na hora. Olhou para as montanhas, para o norte onde a estrada sempre chamava. Não sei ainda. O que te segura de decidir? O medo. De quê? De ficar e depois me arrepender. Ou de ir embora e me arrepender mais ainda. Alzira entendeu. Medo não era coisa simples. Nunca era. E se você não decidir? E se só estiver aqui? Bento olhou para ela com um jeito de espanto. Sem escolher? Sem forçar, deixando o tempo dizer. Ele pensou nisso. Depois balançou a cabeça devagar. Podia tentar. Então fica, por enquanto, sem promessa. E você? O que ganha comigo ficando? Alzira ficou de pé, olhou o vale dela, com olhos que não viam mais só uma cadeia. Companhia. E talvez lembrar como é, não estar sozinha. Naquela noite, Alzira cozinhou carne assada com batata e tempero da horta. Arrumaram a mesa juntos, ele com os pratos, ela com os talheres. Comeram devagar, gostando de cada pedaço, de cada gole de vinho que ela tinha guardado, faz meses sem ter motivo para abrir. Depois do jantar, sentaram na varanda enquanto o sol morria atrás das montanhas pintando o céu de roxo e dourado. Bento tirou uma gaita do bolso e tocou uma música lenta, triste, que falava de caminhos compridos e casas perdidas. Alzira fechou os olhos e ouviu. A música enchia ela de saudade de coisas que nunca teve. Uma família inteira, um lugar para ser de casa sem ter que explicar nada, uma vida sem medo. Quando a música parou, abriu os olhos e achou o Bento olhando para ela. Foi bonito, disse ela. Era a música que meu avô mais gostava. Você sente falta dele? Às vezes acho que sim. Às vezes acho que ele está em cada lugar que eu mexo com madeira, em cada cerca que eu arrumo, como se me seguisse. Os mortos não deixam a gente, disse Alzira bem baixinho. Vivem no que a gente aprendeu com eles. Bento balançou a cabeça, guardou a gaita. Seu pai também está aqui, né? Na horta, nos cavalos, no seu jeito de cuidar. Alzira sentiu o olho molhar, mas dessa vez não brigou com o choro. Deixou cair. É, ele está aqui. E naquele momento, naquela varanda debaixo das estrelas que começavam a aparecer, dois feridos por perdas que nunca saram de vez acharam consolo em saber que não estavam sozinhos com seus fantasmas. A manhã do 7º dia chegou com céu limpo e ar frio que avisava que a estação ia mudar. Alzira acordou com uma sensação estranha. Não era ruim, só diferente, como se uma coisa que estava dormindo dentro dela começasse a acordar. Se vestiu sem pensar no lenço. Só quando passou na frente do espelho que viu.
Tinha esquecido de colocar. E não ligou. Tomaram café juntos. Falaram de arrumar o galinheiro, de plantar fava antes do frio apertar. Conversa de casa simples, que para Alzira parecia uma coisa do outro mundo justamente por ser normal. Tava lavando os pratos quando ouviu o galope. Bento estava lá fora, cortando madeira. Olhou para o alto na mesma hora que ela olhou pela janela. 3 homens vinham no caminho, rápido, com uma pressa que não trazia nada de bom. Alzira conheceu o da frente. Era o seu Martinho, dono do mercado. Os outros 2 eram o irmão dele, Toninho, e um homem que ela não conhecia. Cara de bravo, olhos frios de quem está acostumado a ter o que quer de qualquer jeito. Saiu para falar com eles. Bento largou o machado e chegou perto, ficando sem pensar meio passo na frente dela. Proteção por instinto que Alzira viu e gostou, e odiou ao mesmo tempo porque queria dizer que ela ainda precisava de proteção. Os homens desceram dos cavalos. Seu Martinho não perdeu tempo com educação. Dona Alzira. Precisamos conversar. Fala, disse Alzira. A voz firme mesmo com o coração batendo que nem passarinho na gaiola. Martinho olhou para o Bento com uma cara de quem não gostou. Sozinhos era melhor. Ele fica, disse Alzira. O irmão, Toninho, falou com a voz mais grossa. Esse é justamente o problema, ele está aqui. Faz uma semana, dormindo nas suas terras. O povo fala. Que falem. Você não está entendendo, disse o terceiro homem. O sotaque era diferente, mais estudado, de cidade. Eu sou o doutor Rodrigo. Represento gente importante da região. Essa terra e tem valor. Podia ser muito boa nas mãos certas. Lá estava. Não era reza nem moral. Era ganância. Não está à venda, disse Alzira. Tudo tem preço se pagar bem, respondeu o doutor Rodrigo com um sorriso que não chegava nos olhos. E uma mulher sozinha. Bom, cuidar de um lugar assim é difícil. Caro. Seria melhor para a senhora vender. Mudar para algum lugar mais... certo. Certo, repetiu Alzira, sentindo o veneno da palavra. Certo para quem? Para uma mulher na sua condição. Bento deu um passo para frente. A dona Alzira já falou que não vende. Melhor irem embora. Martinho olhou feio para ele. Você não apita nada aqui, forasteiro. Ninguém sabe quem você é. Ninguém sabe o que você quer. Chega do nada e se instala com uma mulher que vive sozinha. Ele está trabalhando, cortou Alzira. Arrumando o que precisa de conserto. É honesto. É homem de bem. Mais do que posso dizer de vocês. O silêncio que veio depois era pesado, perigoso. Toninho chegou perto com jeito de quem ia bater. Toma cuidado, moça. Você já é... esquisita demais. Não precisa de mais encrenca. E ter esse homem aqui, sem ninguém por perto... A igreja não gosta dessas coisas. A igreja, disse Alzira e a voz dela virou faca. Onde estava a igreja quando precisei de ajuda no primeiro inverno? Quando o telhado caiu? Quando fiquei doente e ninguém veio? Agora se importam com a minha alma? Martinho tentou um jeito de bonzinho que soava falso. Só queremos te proteger da falação, das consequências. As únicas consequências que eu vejo, disse Bento com a voz perigosamente calma, são 3 homens tentando assustar uma mulher para roubar a terra dela. Doutor Rodrigo ficou duro. Cuidado com o que fala, amigo. Não sou seu amigo. E não foi conversa fiada, foi o que eu vi. Toninho perdeu a paciência. Vai se arrepender disso. Os 2 vão. Esse lugar não aceita coisa errada. Coisa errada? Alzira sentiu uma raiva velha acordar. Tipo uma mulher que sobrevive sozinha? Tipo um homem que ajuda sem querer nada em troca? Essas coisas erradas? Tipo uma mulher que se acha dona de terra que devia ser de homem de verdade. Cuspiu Toninho, mostrando o veneno de vez. O ar gelou. Bento ficou tenso que nem corda de arco, mas Alzira segurou ele pelo braço, de leve, mas firme. Essa terra era do meu tio, disse com a voz tremendo de raiva guardada. Deixou para mim no papel. Tenho os documentos, assinado e selado. Vocês não têm direito, nem na lei nem na moral. Papel a gente contesta, disse o doutor Rodrigo com um sorriso de bicho ruim. Ainda mais se tiver coisa errada na sua vida que mostre que você não tem juízo para cuidar de terra. Lá estava a armadilha. Criar escândalo.
usar a fama dela contra ela, dizer que ela era louca ou sem vergonha. Alzira respirou fundo. Cada parte dela mandava correr, se esconder, voltar para o silêncio. Mas olhou para o Bento, ali do lado dela, sem julgar, sem pedir nada, só estando lá, e achou uma coragem que não sabia que tinha. Fora das minhas terras, disse ela. Agora. Isso não acaba aqui, avisou Toninho. Tenho certeza que não, mas acaba aqui hoje. Vão embora. Os três montaram com raiva, olhando feio, quando sumiram na estrada. A poeira que subiu parecia que ia ficar parada no ar avisando do que vinha. Alzira esperou sumirem. Depois sentiu as pernas ficarem moles. Sentou nos degraus da varanda, tremendo. Bento sentou do lado dela. Não tocou nela. Só ficou lá. Vão fazer sua vida um inferno, disse ela depois de muito tempo. Que tentem. Bento, isso é sério. Podem tirar minha terra. Podem acabar com o seu nome. Você devia ir embora antes que seja tarde. Ele olhou para ela com aqueles olhos cinzentos que pareciam ver além das palavras. É isso que você quer? Que eu vá embora? Alzira fechou os olhos. Queria mentir, dizer que sim, mandar ele embora para salvar ele, mas estava cansada de mentira, até das mentiras boas. Não, cochichou. Não quero que você vá. Então eu fico. Por quê? Por que arriscar tanto por alguém que você mal conhece? Bento pegou uma pedrinha do chão. Rodou nos dedos. Faz anos, quando meu avô morreu, peguei a estrada porque não sabia ficar. Cada vila, cada serviço, cada pessoa, sempre tinha uma desculpa para ir embora. Dizia que era liberdade. Mas era medo. Medo de se prender. Medo de que se eu ficasse, se ficasse mesmo, iam ver que eu não era grande coisa. Que eu não tinha nada para dar além do serviço pesado. Parou, jogou a pedrinha na estrada. Mas aqui, com você, pela primeira vez em anos não quero correr. Quero ficar e ver o que acontece. Quero fazer parte de uma coisa que vale a pena. Alzira sentiu lágrimas quentes descendo. Você vale a pena, disse ela. Já vale. Bento finalmente tocou nela. Pegou a mão dela nas dele. Grossas, fortes, de verdade. Então a gente briga. Juntos. Ela balançou a cabeça. Juntos. E naquele momento, sentados naqueles degraus com o sol caindo, fizeram uma promessa muda que valia mais que qualquer papel. Não iam fugir. Não importava o que vinha, iam enfrentar juntos. Os dias seguintes trouxeram uma tensão que dava para sentir, como tempestade que vai vir no céu limpo. Na vila, os olhares ficaram piores. No mercado cobravam mais caro. Na igreja falaram de falta de moral, no sermão sem dizer os nomes, mas todo mundo entendeu. Alzira e Bento responderam com um trabalho. Arrumaram cada cerca, cada porta, cada janela. Deixaram o lugar brilhando, como se a perfeição por fora pudesse ser uma armadura. Trabalhavam lado a lado agora, sem frescura de distância. Ele ensinou ela a arrumar dobradiça. Ela ensinou ele a conhecer mato que cura. De noite, depois do jantar, sentavam na varanda. Às vezes, Bento tocava a gaita. Às vezes, Alzira cantava baixinho em espanhol. As músicas que o pai ensinou sobre terra longe e amores que não podiam ser. Às vezes só ficavam mudos enquanto as estrelas saíam, como guardas de uma coisa frágil, mas real, que crescia entre os dois. Uma tarde, enquanto Alzira colhia tomate, Bento apareceu com uma coisa na mão. Era pequeno, embrulhado num pano. Eu que fiz, disse ele quase com vergonha. Não sei se você vai gostar. Alzira abriu o pano. Dentro tinha um bichinho esculpido na madeira. Um cavalo correndo, com a crina no vento, as patas esticadas num galope eterno. O detalhe era lindo. Cada músculo, cada fio de crino foi feito com paciência. Bento não achou palavra. Seu pai te ensinou sobre cavalos. Achei que ia te lembrar que o amor que ele te deu ainda está vivo. Alzira abraçou o cavalinho no peito. Chorou sem vergonha. Choro de gratidão, de ferida sarando, de ver que alguém via ela de verdade e honrava ela com um carinho que importava. Obrigado, conseguiu falar. Obrigado. Naquela noite, botou o cavalo na beira da janela onde a luz da manhã batia primeiro. E quando acordou no outro dia,
A primeira coisa que viu foi aquela escultura, sinal de que alguém tirou tempo para entender o que fazia ela se sentir amada. Mas a paz não ia durar. Uma semana depois chegou o delegado. Era homem de idade, cara cansada de ver tanta ruindade da gente. Desceu do cavalo devagar, quase pedindo desculpa. Dona Alzira, seu Bento. Delegado, respondeu Alzira. Coração batendo rápido, mas voz firme. Tenho um chamado. O Dr. Rodrigo entrou com uma queixa dizendo que a senhora não tem juízo para cuidar dessas terras. Fala de falta de moral e abandono do lugar. Vai ter uma conversa no juiz daqui a 2 semanas. Alzira sentiu o chão fugir. Esse lugar está melhor que nunca. O senhor está vendo. Eu vejo, disse o delegado com dó de verdade. Mas não sou eu quem manda. O juiz vai ver. Vai precisar de testemunha. Papéis. Prova de que consegue manter a terra. E a tal falta de moral? Perguntou Bento com a voz perigosamente calma. Ele diz que, bom, que vocês vivem juntos sem casar. Que isso mostra que não tem juízo moral e por isso não pode ser dona de terra. Isso é besteira, gritou Alzira. Ele dorme no paiol. Eu sei, mas é a palavra dele contra a falação da vila inteira. Bento deu um passo para frente. E se a gente tivesse casado? O silêncio que veio era total. Alzira olhou para ele de boca aberta, sem entender o que acabou de ouvir. O quê? Cochichou. O delegado pigarreou sem jeito. Bom, se tivessem casados, aí mudava a conversa. Não podiam falar de imoralidade. E um marido tem direito na lei de cuidar das terras junto com a mulher. Bento, Alzira pegou ele pelo braço. Você não pode, não precisa... Ele olhou para ela com um jeito que deixou ela sem ar. E se eu quiser? Não assim. Não por obrigação. Não seria obrigação. O delegado tossiu. Vou dar um tempo para vocês. Mas pensem bem. O casamento resolvia muito problema na lei. Se afastou para o cavalo dele, deixando os dois sozinhos de mentira. Alzira e Bento ficaram de frente um para o outro no pátio, o mundo sumindo em volta. Não posso te pedir isso, disse Alzira. É demais. Te prender a mim, a essa briga. Você não está pedindo. Eu que estou oferecendo. Por quê? Por favor, fala a verdade. Bento pegou as mãos dela. Segurou como quem segura uma coisa preciosa e fácil de quebrar. Porque nessas semanas eu senti mais vida que em 10 anos na estrada. Porque quando penso em ir embora, uma coisa dentro de mim grita para não ir. Porque... Respirou fundo. Porque acho que estou gostando de você de verdade. Alzira sentiu o mundo rodar. Bento, não precisa sentir o mesmo. Não estou pedindo nada além da chance de ficar. De brigar com você. Se o casamento é o jeito de fazer isso na lei, então eu faço com gosto, sem esperar nada que você não queira dar. Alzira pensou em tudo que o mundo já machucou ela. Todos os medos que carregava. Todos os motivos para dizer não. Depois pensou no cavalinho de madeira, nos jantares juntos, no jeito que ele olhava para ela, sem dó, sem nojo, só com um jeito de quem vê um igual. E viu que talvez, só talvez amar não precisava ser tudo planejado certinho. Talvez podia ser uma decisão brava no meio da bagunça. E se não der certo? Perguntou com voz pequena. E se der? Respondeu ele. Alzira fechou os olhos. Pensou no pai, no que ele diria. Quase ouviu a voz dele. Às vezes coragem não é enfrentar leão, mija. Às vezes é dizer sim quando tá com medo. Abriu os olhos. Sim, disse ela. Sim, eu caso com você. Bento abraçou ela. Não foi um beijo de novela. Foi um abraço de dois que se seguram enquanto o mundo treme. Forte, desesperado, real. O delegado voltou de mansinho. Decidiram? Sim, disse Bento sem soltar a Alzira. Vamos casar. Bom, melhor fazer antes da conversa no juiz. O padre daqui pode fazer-se... Não, cortou Alzira. Não na igreja que me julgou. Tem um juiz na vila do Vale Norte. Vamos para lá. O delegado balançou a cabeça. Como quiserem. Boa sorte. Quando ele foi embora, Alzira e Bento ficaram no pátio, ainda abraçados, pensando no que aconteceu. Tem certeza? Perguntou ele. Ainda pode desistir. Alzira se afastou um pouco para olhar nos olhos dele. Tô com medo, confessou. Mas tenho certeza.
E você? Morrendo de medo. E com certeza. Sorriram, sorrisos tremendo, mas de verdade. Quando? Perguntou ela. Amanhã? Amanhã. E assim, num pátio sujo de terra com o sol caindo, duas almas feridas resolveram arriscar sarar juntas. A viagem para a vila do Vale Norte levou 4 horas a cavalo. Alzira montava a égua marrom que era do seu tio. Bento montava o cavalo dele, Jabão da Pata. Tavam com roupa simples. Ela um vestido verde escuro que era da mãe, guardado no baú faz anos. Ele uma camisa limpa e calça sem remendo. Não falaram muito no caminho. O frio na barriga tomava conta. Não era ruim. Era de espera, como segurar o ar antes de pular na água funda. A vila do Vale Norte era menor, mais amigável. Ninguém conhecia eles. Ninguém julgava. Eram só 2 viajantes procurando o juiz. Acharam ele no escritório, homem velho de olhos bons e mãos tremendo da idade. Ouviu o pedido sem julgar. Tem certeza? Perguntou. Casamento não é brincadeira. Temos certeza, responderam os 2 juntos. Vocês se gostam? Alzira e Bento se olharam. Nos olhos deles tinha uma verdade que não precisava de muita fala. Sim, disse Alzira. Eu gosto dele. Eu também, disse Bento. Eu gosto dela. Foi a primeira vez que falaram isso com todas as letras. As palavras voaram no ar como passarinho solto de gaiola velha. O juiz sorriu. Então caso vocês com gosto. Foi rápido, sem flor, sem convidado. Só o juiz, a mulher dele de testemunha e as palavras velhas que juntam 2 vidas. Alzira sentiu a mão do Bento tremer quando ele colocou o anel simples, prata gasta que ele comprou no mercado da vila, no dedo dela. Ela não tinha anel para ele, mas na hora tirou o santinho do tio do pescoço e colocou nele. Isso é o que eu tenho de mais valor, cochichou. Era da minha família. Agora você é minha família. Bento fechou a mão no santinho. Os olhos estavam brilhando. Pode beijar a noiva, disse o juiz. Foi um beijo de leve, quase com vergonha, mas cheio de promessa. Quando separaram, os 2 estavam sorrindo com um susto e uma alegria do que acabaram de fazer. Saíram casados para o sol da tarde. O mundo não mudou, mas eles sim. A volta foi diferente. Cavalgavam mais perto, se encostavam de vez em quando. Mãos, ombros, olhares, que demoravam mais que o normal. Quando pararam para dormir aquela noite debaixo das estrelas, Bento esticou as cobertas e Alzira deitou do lado dele. Não aconteceu nada além de estarem perto, respirando o mesmo ar, olhando o mesmo céu. Tá com medo? Perguntou ela no escuro. Tô. E você? Também, mas menos que ontem. Bento achou a mão dela. Prendeu os dedos nos dela. A gente pode ter medo juntos. É? Cochichou ela. Juntos. E dormiram assim, grudados, enquanto o fogo morria e as estrelas rodavam em cima deles como testemunhas de um trato que não foi planejado, mas que parecia que tinha que ser, como se o mundo tivesse empurrado eles para esse momento. A notícia do casamento chegou na vila antes deles. Quando voltaram para casa 2 dias depois, acharam uma carta pregada na porta. Era do Dr. Rodrigo, curta e ruim. O casamento não muda nada. A conversa no juiz está de pé. Vamos ver o que o juiz diz de casamentos assim, de ocasião. Alzira leu a carta e jogou no fogo. Que venha, disse ela. Que traga o que quiser. Dessa vez não vou me esconder. Os dias antes do juiz foram estranhos. Viviam como casados, mas sem coragem de passar de certos limites ainda. Bento continuava dormindo no paiol por costume, mesmo que Alzira tivesse limpado o quarto do fundo, colocado o lençol limpo, deixado espaço para ele. Nenhum falava disso direto. Era um jeito de 2 aprendendo a morar no mesmo lugar do coração. Mas tinha um carinho novo. Bento beijava a testa dela quando ia dormir toda noite. Alzira deixava café quente esperando ele toda manhã com 2 canecas, coisa pequena que dizia, você faz parte disso agora. Trabalhavam juntos direitinho, como se os anos que não se conheceram não importassem porque o agora já era muito. Uma tarde, Alzira estava na horta quando sentiu alguém atrás. Virou e achou o Bento com cara séria. Preciso te falar uma coisa, disse ele. O coração da Alzira disparou. O quê?
Se a gente perder no juiz, se tirarem sua terra, quero que saiba que eu não vou embora. Não importa o que aconteça, eu não vou. Alzira sentiu um nó no gogó. Bento, se a gente perder, não vai ter nada que prenda você. Você podia... Você me prende, cortou ele. Não a terra. Você. Ela andou até ele. Colocou as mãos no peito dele, sentindo o coração batendo forte. Tenho medo de te perder, confessou. De que um dia você acorde e veja que se prender a mim foi erro. Olha no meu olho, disse ele. Você tá vendo arrependimento? Alzira procurou. Viu medo, viu dúvida, mas também viu uma vontade firme, um carinho que não sabia esconder. Não, cochichou. Não tô vendo. Então, confia nisso. Confia em mim. Tô tentando. É só o que eu peço. Naquela noite, depois do jantar, Alzira decidiu. Quando Bento levantou para ir pro paiol, ela segurou ele. Fica, disse ela. Aqui. Comigo. Bento parou. Alzira, não tô pedindo nada além de que você não durma sozinho. Eu também não quero dormir sozinha, só... Fica. Ele balançou a cabeça devagar. Dividiram o quarto com vergonha de criança. Alzira se trocou no banheiro. Bento se trocou de costas. Deitaram na cama com um espaço no meio. Não muito, mas o bastante para se sentirem seguros. No escuro, Alzira ouvia a respiração dele. Lenta, funda, dava sossego. Obrigado, cochichou. Por ficar. Obrigado por me deixar, respondeu ele. E aos poucos, enquanto a noite passava, o espaço no meio sumiu até dormirem perto, sem se tocar de propósito, mas deixando o corpo encostar onde antes era proibido. A manhã da conversa com o juiz amanheceu cinza, com nuvem baixa querendo chuva. Alzira se vestiu com cuidado, o vestido verde, o cabelo penteado sem lenço, a cicatriz aparecendo como marca de quem venceu. Bento botou a roupa mais limpa e fez a barba, deixando só o bigode. Foram para a vila num silêncio tenso. A sala do juiz era pequena, de madeira escura, com cheiro de papel velho e decisões que mudam a vida. Tinha gente, mais do que Alzira esperava, gente curiosa, fofoqueiros, e o doutor, Rodrigo com aquele sorriso de bicho ruim. O juiz era homem de idade com a cara brava. Ouviu o doutor Rodrigo primeiro, que a terra estava largada antes do Bento chegar, que Alzira vivia de jeito errado, que o casamento era mentira para ficar com a terra de qualquer jeito. Depois foi a vez da Alzira. Ficou de pé com as pernas tremendo, mas a voz firme. Essa terra era do meu tio. Deixou para mim porque sabia que eu ia cuidar. E eu cuidei. 3 anos sozinha, sem ajuda, sobrevivendo cada inverno. O Bento chegou para trabalhar. Ficou porque quis ficar. Casamos porque a gente se gosta, olhou para o Bento. Não foi por nada de terra, foi por nós dois. O juiz olhou para ela. Dona Alzira, tem os papéis que provam que a terra é sua? A Alzira mostrou tudo. O papel do tio, a escritura, tudo certo. O doutor Rodrigo tentou reclamar, mas o juiz mandou ele ficar quieto. E pode provar que está cuidando de tudo? Pode ir lá ver, disse Alzira. Cada cerca arrumada, cada telhado novo, a horta dando tudo. As galinhas botando. É uma casa viva, não tá largada. O juiz pensou. Olhou para o Bento. Seu Bento, por que o senhor casou com ela? Bento ficou de pé. Falou sem enfeitar, só a verdade pura. Porque nela eu achei uma coisa que procurei faz anos sem saber o que era. Um lar. Não o lugar. A pessoa. Casei com ela porque quando penso no resto da minha vida, não consigo ver sem ela junto. Silêncio total na sala. O juiz bateu o martelo. Já vi o que precisava. Os papéis estão certos. A terra está bem cuidada. O casamento, sendo de ocasião ou não, está na lei. Não tem motivo para tirar a dona Alzira das terras dela. Caso encerrado. Alzira sentiu as pernas falharem. Bento segurou ela enquanto o alívio vinha que nem onda. Dr. Rodrigo levantou com raiva, mas não tinha mais o que fazer. Saiu batendo a porta enquanto os curiosos cochichavam, tristes que não teve mais briga. Lá fora, com o céu começando a abrir, Alzira e Bento se abraçaram. Não falaram nada. Não precisava. Ganharam. Não só a terra, mas uma coisa maior.
o direito de mandar na própria vida. Os meses que vieram trouxeram mudanças devagar, mas fundas. A vila nunca aceitou eles de vez, mas pararam de encher o saco de propósito. Alzira e Bento viraram gente que sempre estava no mercado. Juntos, sem pedir desculpa por estarem ali. Algumas pessoas, os mais novos, começaram a dar bom dia. Outros continuavam olhando torto, mas já não importava tanto. Nas terras, a vida deu frutos. Bento fez galinheiro novo, aumentou a horta, arrumou o poço. Alzira aprendeu a colocar ferradura em cavalo. Ele aprendeu a cozinhar as coisas que ela ensinava. As receitas do pai dela, sabores lá de onde ela veio que guardava na memória como tesouro. Aos poucos, o carinho entre eles cresceu. Não foi nada de barulho, foi de mansinho. Flor que abre pétala por pétala. Um beijo mais demorado depois do jantar. Mãos que se procuravam de noite. Conversas cochichadas no escuro sobre sonhos e medos. Uma noite, 3 meses depois do juiz, Alzira virou pro Bento na cama. "Você tá feliz?" perguntou ela. Ele pensou bem antes de falar. "Tô. Com medo às vezes. Sem saber se sou bom o bastante às vezes. Mas feliz. E você?" "Também", confessou ela. "Às vezes acordo e ainda acho que tô sozinha. Daí vejo você e lembro que não tô. E é estranho. Bom, mas estranho. Estranho como? Estranho porque por tanto tempo estar sozinha era o que me segurava. Agora estar com você é o que me segura. Reaprender tudo de novo." Bento alisou o rosto dela, passando o dedo na cicatriz com carinho. "A gente aprende junto." "É", sorriu ela. "Juntos." E naquela noite, finalmente, se amaram de verdade. Sem pressa, nem desespero, mas com o carinho de dois que esperaram o bastante para aquilo valer. Depois, deitados no escuro gostoso, Alzira falou com a voz doce. "Meu pai dizia que o amor de verdade não é achar uma pessoa perfeita. É achar uma pessoa com defeito e gostar dela todinha." "Ah, ele era sabido", murmurou Bento, quase dormindo. "Era. Acho que ele ia gostar de você." "Espero que sim." Alzira encostou nele. "Bento? Oi? Obrigado por ficar." Ele beijou o cabelo dela. "Obrigado por me deixar." O primeiro ano de casados passou como uma estação comprida, com chuva, com sol, com dias feios e dias bonitos. Teve briga. Bento era teimoso quando achava que estava certo, duro que nem raiz velha que não quer sair do lugar. Alzira se fechava no silêncio quando estava magoada, levantando muros que ele aprendeu a conhecer, pelo jeito que os ombros dela ficavam duros, por como ela olhava para as montanhas como se fosse sumir nelas. Mas aprenderam. Aprenderam a brigar sem quebrar tudo. Aprenderam que a raiva podia ser de verdade, sem ser maldade. Aprenderam a pedir desculpa sem orgulho. Bento largando as ferramentas para ir atrás dela, quando sabia que falou demais. Alzira achando a mão dele no escuro, quando o silêncio durava muito. Aprenderam a perdoar, sem esquecer que os dois eram gente e erravam. Que o amor não era perfeição, mas a vontade de arrumar o que quebrava. Teve momentos lindos também, tardes inteiras conversando enquanto colhiam as coisas. Noites que o Bento tocava a gaita e a Alzira dançava descalça na varanda, rindo do próprio jeito torto. Manhãs que acordavam grudados e ficavam assim, ouvindo o mundo acordar em volta, sem pressa de sair dali. A primavera do segundo ano trouxe uma mudança que não esperavam. Alzira andava sentindo um cansaço esquisito, não cansaço de serviço, mas uma coisa funda, como se o corpo pedisse descanso que ela não sabia dar. Os peitos doíam, o cheiro do café que ela sempre gostou de repente dava enjoo. E o sangue do mês que sempre vinha certinho, não veio. Soube antes de ter certeza. Soube pelo jeito que o corpo se sentia estranho e conhecido ao mesmo tempo, como casa que mudaram os móveis de lugar de noite. Falou pro Bento uma tarde enquanto ele arrumava a cerca do curral do norte. Andou até ele com as mãos dadas em cima da barriga, protegendo o que ainda não dava para ver, mas já dava para sentir. "Bento." Ele olhou para cima, viu a cara dela e largou o martelo na hora. "O que foi, tá bem? Acho que tô esperando um filho." O silêncio ficou que nem lago parado. Bento piscou.
Piscou de novo. Depois soltou um barulho que era meio riso e meio choro. Tem certeza? Certeza absoluta não. Mas tudo indica que sim. Eu acho que sim. Bento abraçou ela com uma força que quase machucou. Abraço de homem perdido na emoção que não sabe onde enfiar. Quando soltou, estava com o olho molhado. Um filho, cochichou. Vamos ter um filho. Alzira disse que sim com a cabeça. Depois o medo que ela estava segurando saiu de uma vez. Tô com medo, Bento. E se der tudo errado? E se eu não for boa mãe? E se... Você vai ser a melhor, cortou ele, pegando o rosto dela nas mãos. Você é a pessoa mais brava que eu conheço. Se sobreviveu a tudo que passou, você dá conta disso. Mas, e se eu ficar igual às mulheres da vila que me julgaram? E se eu errar coisas que nem sei que existem? Não vai. Porque você teve um pai que te amou sem nada em troca. Você sabe como é esse amor. Vai dar o mesmo. Alzira queria acreditar. Mas o medo era bicho com unha que não solta fácil. Os meses da barriga crescendo foram uma confusão. Alzira parecia que brilhava. A pele estava bonita, o riso vinha fácil, o corpo ficava redondo com a vida nova, mas também sofria. O enjoo da manhã ia até tarde. As costas doíam, os pés inchavam, e as noites traziam falta de sono com sonhos ruins, onde perdia o neném, onde tudo dava errado, onde ficava sozinha de novo. Bento segurou a ponta em tudo. Apertava os pés inchados dela sem ela pedir. Cozinhava quando o cheiro da comida dava enjoo. Acordava com ela de madrugada quando não dormia e lia baixinho até o sono vir. E aos poucos, o medo deu lugar para a espera. Começaram a arrumar o quartinho que era de guardar coisa. Bento fez um berço de madeira de pinho, cada pedaço feito com amor de quem sabe o que faz. Alzira costurou cobertas, pequenas, macias, das cores do céu e da terra. Falavam com o neném. Bento com a voz grossa na barriga dela, contando do mundo que esperava. Alzira cochichando em espanhol, as músicas da infância que prometiam cuidado e amor. As dores começaram na noite de lua cheia. Alzira acordou com uma dor que era diferente de tudo que já viu. Ondas que passavam por ela que nem maré, fortes, que não paravam. Bento correu para a vila no meio da noite para trazer a parteira, uma mulher de idade de mãos sabias que já trouxe metade do povo para o mundo. Foram horas compridas. Alzira gritou, chorou, apertou a mão do Bento tão forte que deixou marca. A parteira falava calma, guiando, dando força. E o Bento nunca soltou, nunca saiu, os olhos cinzentos presos nos dela, segurando ela quando a dor queria carregar ela para longe. E aí, quando o sol estava saindo pintando o céu de rosa e ouro, o choro. Forte, bravo, lindo. Um menino, disse a parteira, botando o bultinho molhado e enrugado no peito da Alzira. Forte e com saúde. Alzira olhou para o filho. Olhou de verdade. E uma coisa dentro dela quebrou e montou de novo na hora. Era pequeno, vermelho, perfeito. Tinha os olhos dela, pretos e grandes. E quando abriu a boca para chorar de novo, Alzira chorou junto. Não de dor, mas de um alívio de explodir, de um amor tão grande que não cabia no peito. Oi, cochichou. Oi, meu amor, sou sua mãe. Bento tocou a cabeça do neném com o respeito de quem toca num milagre. É perfeito, disse com a voz sumindo. Você é perfeita. Como vai chamar? Perguntou Alzira. Daniel, respondeu Bento sem pensar. Igual o seu pai, para ele viver nele. Alzira balançou a cabeça, chorando sem parar. Daniel. Os primeiros meses foram uma bagunça boa. Daniel chorava de madrugada, às 3 da manhã, no clarear do dia. Alzira dava de mamar com o peito doendo e um cansaço que não acabava. Bento andava com o neném no colo por horas quando não parava de chorar, cantando sem saber a letra, balançando no ritmo, mas também tinha os momentos de graça. Daniel sorrindo pela primeira vez, sorriso sem dente que iluminava a cara toda. Daniel pegando o dedo do Bento com a mãozinha, apertando com uma força que ninguém achava que tinha. Daniel dormindo entre os dois, respirando de leve, confiando que estava seguro.
Uma noite, quando Daniel tinha 3 meses, Alzira acordou e não ouviu choro. Levou um susto de morrer, pulou da cama com o coração na boca, mão tremendo. Correu para o berço e achou ele dormindo, sossegado, respirando direitinho. Tinha acabado de dormir a noite toda pela primeira vez. Alzira caiu na cadeira do lado do berço, rindo e chorando do alívio. Bento apareceu na porta, todo descabelado de sono. — O que houve? — Dormiu, disse ela. — A noite toda. — Dormiu. Bento sorriu. — Então a gente também pode dormir. — É. Alzira levantou, olhou para o filho mais uma vez, dormindo lindo. Mas não sei se lembro como faz. Voltaram para a cama. Deitaram um do lado do outro, cansados que doía, mas felizes de um jeito que nenhum sabia falar. Bento beijou a testa dela. — Você é uma mãe de ouro, cochichou. — Tô aprendendo. Tá fazendo tudo certo. Certo não sei, mas melhor do que eu tinha medo. Muito melhor. Dormiram abraçados enquanto o filho dormia no quarto do lado, e a casa respirava com o jeito de uma família, cansada, cheia de falha, mas inteira. 5 anos depois, o vale tinha mudado de um jeito que só quem morava ali via. As árvores estavam mais altas. O rio passava um pouquinho diferente depois da cheia de 2 anos atrás. E as terras dos Webb, porque agora todo mundo na vila chamava assim, estavam bonitas demais. Alzira estava na horta grande com o Daniel, agora um menino de perna comprida, cabelo preto igual o dela, olhos curiosos que perguntavam de tudo. Tinha 5 anos e 2 meses. E tinha acabado de cair o primeiro dente, coisa que ele chorou primeiro e depois ficou todo prosa quando Bento explicou o que queria dizer que estava crescendo. — Mãe, por que essa planta tem folha diferente? Perguntava ele apontando para o manjericão perto dos tomates. — Porque é outro tipo de planta, meu amor. Cada uma tem seu jeito, igual a gente. Igual eu sou diferente do pai? Isso. Mas somos de casa do mesmo jeito. É, sorriu Alzira. Somos de casa do mesmo jeito. Daniel correu para outro lado da horta, indo atrás de uma borboleta branca que voava no meio das flores. Alzira esticou o corpo, limpando as mãos no avental que ela mesma fez de um pano que já foi vestido da mãe dela. Olhou para casa. Maior agora com mais 2 quartos, um para o Daniel e outro que usavam de oficina. As paredes estavam pintadas desde o verão passado, branco clarinho que brilhava no sol. O telhado tinha telha nova, as janelas vidro inteiro. Olhou para o paiol. Novo, forte, 3 vezes maior que o de antes, com 2 cavalos a mais que compraram com o dinheiro de vender legume no mercado. Bento tinha feito também um galpão separado para as ferramentas, deixando tudo em ordem do jeito dele que gostava das coisas certinhas. Olhou para as montanhas em volta do vale. Já não pareciam muros, mas o fim de um mundo que ela escolheu, não uma cadeia onde ficou presa. Eram guardas mudos, vendo a mudança que levou anos, mas que foi de verdade, funda para sempre. Bento apareceu de trás do paiol novo, com o Daniel montado nos ombros. O menino ria, mexendo no chapéu do pai, colocando na própria cabecinha onde o chapéu caía nos olhos. — Mãe, olha como tô alto. Posso encostar no céu. Alzira sorriu. Sorriso que enchia o rosto todo, tão diferente dos sorrisos pequenos e escondidos de antes. Muito alto, meu amor. Quase da altura das montanhas. — Mais alto, dizia Daniel. Mais alto que tudo. Bento desceu ele com cuidado, e Daniel logo saiu correndo atrás de umas borboletas perto das flores do mato que Alzira deixou crescer na beira da horta, porque gostava do jeito que elas traziam bicho e beleza. Bento chegou perto da Alzira e abraçou ela por trás, encostando o queixo no ombro dela, num jeito que já fez 1000 vezes, mas que nunca perdia o carinho. — Tá pensando em quê? Perguntou ele, voz mansa no ouvido dela. Alzira encostou nele, sentindo o calor firme do corpo dele, o batido certo do coração nas costas dela. — Em como tudo mudou, disse ela. Em quem eu era faz 5 anos e quem eu sou agora. Em todo o caminho que a gente andou. — E quem é você agora? Alzira virou nos braços dele para olhar para ele. O rosto dele tinha ganhado marcas, risquinhos perto dos olhos de tanto sorrir, uns fios de prata no bigode. Mas os olhos continuavam os mesmos olhos cinzentos que viram ela sem julgar naquela primeira vez.
Sou uma mulher que não se esconde mais, disse devagar, sentindo cada palavra como uma verdade que ganhou. Que tem família, que tem casa, que tem paz. Não uma paz de mentira, mas paz de verdade. Fico feliz, disse ele, beijando a testa dela. Alzira tocou no peito dele, sentindo o coração conhecido. E você, tá feliz? Sente falta da estrada? Da liberdade de ir para onde quiser? Bento pensou na pergunta com seriedade, como sempre fazia com ela. Nunca mentia com resposta fácil. Às vezes sonho com ela, confessou, com a liberdade de não ser de lugar nenhum, de não ter conta para dar. Sonho que tô num caminho novo, sem mapa, sem lugar para chegar. E por um tiquinho de tempo parece bom. Alzira sentiu um medinho velho. E aí? E aí eu acordo aqui com você, com o Daniel dormindo no quarto do lado, e lembro que essa é a liberdade melhor. A liberdade de escolher ficar, de ser daqui porque eu quero, não porque tô preso. Tem certeza? Porque se um dia precisar ir embora... Alzira, cortou ele com carinho, olha para mim. Ela olhou. Tive 5 anos para me arrepender. 5 anos para achar que fiz errado. Sabe quantas vezes eu quis ir embora de verdade? Alzira balançou a cabeça, quase sem coragem de respirar. Nenhuma. Nenhuma vez sequer tive dia ruim. Tive hora que me achei pouco ou tive medo. Mas nunca, nenhuma vez eu quis ir embora. Aqui é minha casa. Vocês são minha casa. Alzira sentiu o olho molhar. As lágrimas que vinham toda vez que o amor era demais e ela não sabia onde guardar. Eu te amo, disse ela. Não falo tanto, mas eu te amo. Eu sei. E eu te amo também. Se beijaram de leve enquanto o Daniel corria em volta, agora indo atrás de um sapo, que achou perto do corguinho que passava na ponta das terras, sem saber da importância daquele momento, mas sendo, sem saber, o meio de tudo. Naquela noite, depois de deitar o Daniel, depois de ler 3 histórias porque ele negociou 2 a mais com um jeito esperto demais para um menino de 5 anos, Alzira e Bento sentaram na varanda grande que fizeram no ano passado. Ela estava com o santinho do tio na mão. Agora estava num cordão junto com um novo que Bento deu para ela no 3º ano de casados, um de prata com as letras deles, A e B. Ele estava com a gaita, tocando uma música mansa que misturava com o som dos grilos e o barulho do rio longe. Lembra quando você chegou? Perguntou Alzira, quebrando o silêncio. Faz quase 6 anos. Ia ficar só 3 dias. Lembro direitinho, sorriu Bento. Tava com o cavalo pronto para ir para o norte. Já tinha aceitado o serviço lá para os lados da fronteira. Tava com o caminho todo na cabeça. O que fez você ficar mesmo? Sei o que você disse antes, mas... O que foi? Naquela hora exata? Bento parou de tocar. Guardou a gaita no bolso da camisa. Pegou a mão dela, prendendo os dedos nos dela num jeito que já era natural igual respirar. Foi na 2ª noite, disse ele. Tava no paiol tentando dormir. E ouvi você cantar. Aquela música em espanhol que você cantava enquanto trabalhava. Não entendia a letra, mas entendia a tristeza na sua voz. E uma coisa em mim, uma coisa quebrou, ou acordou. Não sei direito. Mas soube que não podia ir embora sem tentar... Não sei. Sem tentar ver se podia ajudar, se podia importar para alguém. Alzira apertou a mão dele. Você importou. Você importa. Você é tudo. Você também. Você é tudo para mim. Ficaram quietos, olhando as estrelas que saíam. As mesmas estrelas que viram a noite que o Bento dormiu pela primeira vez no paiol. As mesmas que brilharam no casamento de pressa deles. As mesmas que iluminaram a noite que o Daniel nasceu. Testemunhas mudas de uma história que nenhum imaginava, mas que os dois escreveram juntos, palavra por palavra, dia por dia, escolha por escolha. Meu pai dizia que as estrelas guardam segredo, disse Alzira com voz de sonho. Que se você ouvir bem, se prestar atenção mesmo, elas contam verdades que seu coração já sabe, mas sua cabeça não quer aceitar. O que elas te dizem agora? Alzira fechou os olhos, ouviu o vento que passava nas árvores, ouviu a própria respiração, calma, sossegada.
Ouviu o coração dela que não corria mais de medo, mas que andava com a confiança de quem sabe onde é seu lugar. Me dizem que cheguei em casa, cochichou. Finalmente, depois de tanto procurar, tanto correr, tanto me esconder, cheguei em casa. Bento abraçou ela, e debaixo daquelas estrelas velhas, naquele vale que já foi cadeia e agora era lugar santo, duas pessoas que aprenderam que amor de verdade não é salvação de conto de fada, mas a escolha de todo dia de ficar, de ver sem julgar, de segurar sem prender. Descansaram juntos enquanto o filho dormia seguro no quarto do lado. No outro dia, quando o sol mal tocava o topo das montanhas pintando tudo de ouro, Alzira acordou cedo. Bento ainda dormia com o braço esticado onde ela estava. Levantou com cuidado para não acordar ele, botou um roupão simples e andou descalça até o baú velho de madeira que ficava no canto do quarto. Abriu a tampa que estalou de leve. Dentro tinha as lembranças guardadas, o vestido da mãe, umas cartas do pai, fotos amareladas e lá no fundo, dobradinho com cuidado, o lenço vermelho. Tirou ele para fora, esticou nas mãos. O pano estava gasto, as pontas desfiadas de tanto usar. Tinha sido armadura. Escudo, cadeia também. Mas não precisava mais dele. Saiu da casa no silêncio do amanhecer. Andou até a horta, onde os primeiros raios de sol mal tocavam as folhas das árvores. Parou debaixo do pé de maçã mais velho, o que plantou com o Bento no primeiro ano de casados, o que agora dava fruta doce todo outono. Cavou um buraco pequeno com as mãos, sentindo a terra fria e molhada nas unhas. Botou o lenço no buraco com cuidado, quase com reza. Não com raiva, não com tristeza de doer, mas com uma gratidão pelo que ele foi. Proteção quando ela precisou, refúgio quando o mundo era ruim demais, e um alívio de saber que não precisava mais ser protegida por ele. Tapou o buraco com terra. Apertou bem com as palmas das mãos, sentindo a terra boa, viva. Depois ficou ali, ajoelhada, com as mãos sujas de terra e o rosto livre debaixo do sol que nascia, sabendo que terminou a mudança que começou no dia que deixou alguém ver além dos seus muros. Mãe? Virou. Daniel estava na varanda com o pijama amarrotado, cabelo bagunçado, olho de sono mais curioso. — O que a senhora está fazendo? Alzira levantou, limpando as mãos no roupão. — Plantando lembrança, meu amor. — Lembrança se planta? Às vezes sim, para crescer uma coisa nova no lugar. Daniel pensou nisso com aquele jeito sério de criança que pensa muito sobre o que não entende direito. Vai crescer uma árvore? Talvez. Ou talvez só... paz. Daniel não entendeu tudo, mas balançou a cabeça como se entendesse. Correu até ela e pegou na mão dela. — Tô com fome. Alzira riu. Riso limpo, livre, que enchia o ar da manhã. — Então vamos fazer o café. Andaram juntos para casa, mãe e filho, enquanto Bento olhava eles da janela do quarto, com um sorriso que não precisava de fala. Quando o olho dele achou o da Alzira, ele não perguntou o que ela enterrou. Não precisava. Só sorriu. Sorriso que dizia: eu te vejo, eu te conheço, eu te escolho hoje e sempre. E ela sorriu de volta com o coração tão cheio que quase doía. E naquele vale, onde a neblina não pesava mais, mas voava leve como bênção, onde o silêncio não era mais solidão, mas paz de dois, onde cada cerca arrumada e cada comida junta e cada noite dormida lado a lado era um jeito de construir a casa todo dia, Alzira supo que, finalmente, achou o que a vida toda procurou sem saber o nome. Lugar de ser. Não só um lugar de terra, mesmo que o vale fosse lindo. Não só uma pessoa, mesmo que o Bento fosse o porto dela, mas dela mesma, da mulher que sobreviveu ao fogo e à perda e ao julgamento do povo. Da mulher que aprendeu que se esconder era sobreviver, mas se mostrar era viver. Da mulher que agora podia se olhar no espelho e ver não cicatrizes de vergonha, mas marcas de uma briga que ela ganhou. E da família que ela escolheu e que escolheu ela de volta, cheia de defeito, complicada, linda no jeito de ser gente. Enquanto o sol subia, iluminando o vale todo com luz de ouro, Alzira entrou na sua casa, onde o marido passava o café e o filho montava castelo de madeira no chão, e fechou a porta atrás dela não para deixar o mundo de fora,
mas para abraçar o mundo que ela construiu lá dentro. E foi o bastante. Foi mais que o bastante. Foi tudo.